Este é um livro, como vocês podem imaginar, que não ocupará espaço na estante. Não será comido pelas traças. Não será higienizado ou restaurado, quem sabe encadernado. Nem poderá ficar solitário em uma livraria, aguardando um eventual comprador, nem será fichado e arrumado em uma biblioteca, perdido e tristonho em um sebo entre obras raras, esquecido em uma mesa de cabeceira de um leitor contumaz. O que sei de verdade é que eu prefiro o livro físico, que torna-se companheiro da vida inteira. O livro volátil fica muito distanciado do autor. Pode ser mais moderno, pode ser mais acessível, mas, de um certo modo, é aquilo que significa intangível. Sinto somente que este meu cantorio e antigos poemas não conhecerá o tato e calor das mãos de leitores e leitoras. Não poderá exalar o perfume peculiar do papel impresso, prensado, costurado, encadernado, e não guardará os riscos ou sinais de observações, concordantes ou não, com o meu texto poético, na margem estreita das páginas, verdadeiros indicativos de leituras feitas. O livro volátil não tem estas qualidades que o livro físico possui. Na medida que os poemas de cantorio foram escritos e estão inéditos em número de 13, resolvi divulgá-los no modelo virtual, em companhia de outros poemas já publicados, mas com uma identidade que constituísse uma unidade de poesia insurgente. Esta ideia de poesia insurgente, quem a pôs há muitos anos atrás, foi um poeta que morreu este ano, com 101 anos, nos Estados Unidos, um cidadão chamado Lawrence Ferlinghetti. Ele, entre outras coisas, diz o seguinte: nunca acredites que a poesia é irrelevante em tempos sombrios. Em seguida, ele vai e diz o seguinte: digo a qualquer coisa, faz alguma coisa, o silêncio é cúmplice. Este é um poeta que, confesso, descobri há pouco tempo atrás, há cerca de 2 anos atrás, e encantei-me com esta sua denominação de poesia insurgente, porque afasta aquela denominação que muitos consideram negativa de poesia participante. O desafio, em verdade, na feitura desse livro foi o de conciliar a escrita dentro destas dolorosas circunstâncias e momentos
de uma peste avassaladora. Só escrevendo pude conseguir espantar, em certos instantes, os medos e angústias que abateram-se sobre mim e sobre Urânia dia a dia, semana a semana, mês a mês. Neste agora auge pandêmico, ainda hoje estou enormemente assustado e vendo a incompetência e a impotência diante de um maléfico, de determinadas autoridades que não diligenciaram a vacinação do povo brasileiro no tempo e quantidades necessárias. Nunca pensei que aos 84 anos, nos poucos que ainda tenho para sobreviver, estaria prisioneiro em nossa casa, convivendo, graças a Deus, com Urânia, mas afastado de nossos filhos e netos. Eis esta impensável circunstância a que todos chegamos, a solidão indesejada, o tempo desgarçado, a peste ameaçadora. Todos nós vivemos como coadjuvantes e, ao mesmo tempo, vítimas de uma peça teatral em cenário medieval, com mortos e mortos diariamente no noticiário da TV, onde o crer ou o não crer é a tônica ou o refrão para com os assuntos da ciência. Ser jacaré ou não ser jacaré, eis a questão. Esta é a consigna posta por certos deslustrados e inomináveis personagens da nossa dieta política. Chego ao final destas notações, esclarecendo a todos que tiveram a paciência de escutar-me, que o livro virtual será decolado ou aerizado a cada um dos presentes, aos que tenho zapeados. Vejam vocês a terminologia que se abre. Livros decolados, livros aerizados, livros zapeados. Isto é uma coisa extremamente interessante.